Sejam bem-vindos ao incrível planeta pré-histórico. Episódio de hoje: o florescimento da floresta. Vocês podem ver que esta floresta floresceu um pouco. Cresceram mais plantas. E tem mais plantas daquela outra vez. Mais flores, mais plantinhas para os herbívoros comerem. Já dizia um grande sábio que foi num parque: a vida sempre encontra um jeito. Tá, mas chega de enrolação, vamos pro primeiro animal. Estamos de volta com Cômoda, o dragão de Komodo. Cômoda, como eu assisti primeiro vídeo da quinta temporada do Planeta Pré-Histórico, tradução de Cômoda é Komodo. Então vamos só te chamar ele de Dragon. Dragon é um nome ótimo. Isso daqui, o Dragon finalmente apareceu nesse episódio. Estava sumido desde os outros episódios. Está caçando um inseto para comer, mas mal sabia que esse inseto era um predador esperto e acho. Uma tarântula. Sim, temos aranhas gigantes por aqui também. E essa aqui tem, diferentes das aranhas de hoje, essa aranha contém um veneno extremamente mortal que não tem cura. Na verdade, tem cura sim. É só comer uma flor de papoula. O dragão de Komoda percebe a presença da aranha e vai atacar. A aranha quase pica ele. E Dragon, sem pensar duas vezes, ele morde a bunda da aranha. Assim que soltando seu veneno. Assim paralisando a aranha. Ela está passando mal. Dragon finalmente conseguiu sua refeição. O dragão de Komoda come sem preocupação, por causa que quando ele consome veneno, aumenta mais o poder de mortalidade dele. Cortando para outro animal. Quem tava aí com saudade desse predador querido pelos fãs, pelos inscritos e os fãs da série?
Sim, Buck está de volta nesse episódio. Hoje ele vai disputar o trono com um novo predador nessa ilha. Tarrabossauro. Ou na verdade, Torvossauro. Ele vai batalhar com o Tiranossauro. O Tiranossauro vê que Tarrabossauro tá aqui e quer tomar o trono dele. Quer tomar o trono dele. Ele simplesmente decide e vai batalhar com ele. Os dois ficam rugindo e rosnando um para o outro. Até que outro decide que irá atacar. E quem começa é o Tarrabossauro. Eles são de espécies diferentes, não da mesma espécie. Só que Tiranossauro Buck, ele tira o Torvossauro de cima dele. Eu não sei! Sim, eu tava, mulher, mas vê se não tá aí em cima da mesa. Pô, no meio do vídeo, cara, oxi! Gente, voltamos com a programação normal. Desculpa por ter gritado no vídeo. Desculpa por ter gritado no vídeo. Era minha avó me discutindo, falando besteira. Mas, vamos voltar. Tarrabossauro cai no chão. Tarrabossauro olha para Buck. Oh, não, Torvossauro. É um Tarrabossauro. Tiranossauro Buck olha para ele. Tarrabossauro percebe que a mordida dele quase matou ele. Foi bem no pescoço. Ele vai tentar atacar de novo. Mas Tiranossauro Buck se cansa de ser atacado e é a vez dele de atacar. Tarrabossauro fica desesperado, dizendo para ele não atacar. Ou não, mostrando os dentes para ele não se aproximar. Mas Buck não ignora por causa que ele é maior e mais forte. E morde o pescoço dele. Tarrabossauro fica sem saber o que fazer. Ele vê a vida piscando para ele. Enquanto Buck tá na maior vantagem possível, porque ele tá no chão. Ele não consegue revidar a mordida no chão, quase, e vai quebrar o pescoço dele. Tarrabossauro tem uma única esperança, que é aceitar sua morte. Mas a vida olha para ele e diz: eu não vou deixar ele morrer.
Então o Tarbossauro se levanta. Ele ficou com uma cicatriz grave, mas ele não sofreu nenhum ferimento, além da cicatriz. Buck fica impressionado como ele não morreu. Tarbossauro olha para ele no fundo da alma dele e jura que vai matá-lo na próxima vez. Mas Buck é um tiranossauro modificado, então ele não vai morrer. E ele vai embora. Assim a luta se encerra. Buck ganhou a luta. Mas o problema é que não ganhou refeição nenhuma. Cortamos para outra aranha. Quer dizer, outra aranha, né? Outra aranha. Dessa vez é uma tarântula de verdade. Uma tarântula de verdade. Essa aqui é bem perigosa. Ela costuma caçar outros insetos. Nesse mundo pré-histórico de dinossauro também existem insetos, só que gigantes. Ela